Feliz noche, buon bidina magia di Pasqua, non sta vivo e diretto a vedonci fuori di Ecurandero, non sta na primavera, passi ne chi trece pabo, non sta edizione di magia di Pasqua a vegebbiarna, danke na Dios, con non stai un viaja mas cubo, passi ne chi non sta deleitabo a noche con musica, con ambiente, con informazione, non stai hoppi informazione pabo, a chi fuori di Ecurandero vedonci, seccionan di magia di Pasqua, non li ubidari, ma non seccionan cammina abo por gana basket tamme, mascia facile, bota vai riba Facebook page di Tele Aruba e riba bota haia tour detaille pa partecipa con nos chiar, pa botame partecipa con nos den programa, nos abai ti un rifa super interessante o enoci, algo cu lo bai hasi un di nos televidente dan super contento, bo mese dista den sintonia pa bo sadi e rifa di o enoci cu eco rendero tabai regala akirato o abota den sintonia, permiti mi ama e bellezza di e programa bonoci e alla bestame pa e saludato nos televidente dan ave, jomara bonoci, conta bai cubo, conta che già bierna, conta con Black Friday, two for one away, conta nos. Un feliz anoche na cada un di vos anà, un feliz anoche na tutti sangue sempre, ta pone na televisione, ta on con nos, rond mondo tambe, abito junto con nos, danke, pa tur e bonita mensaje con sempre, sa tutta noche, saludo sangue nos saia, a trobe, mi ta hopi agradecido na tutti bonita commentaria, na posse seita, motivanos, pa tutta noche nos tambe, accompagnavo, in cabo di ambiente di fin di anno, in cabo di ambiente di Pasqua e nascimento di Jesus. E maneira como mencionar, a noite na Ecurandero, nós temos um hobby produto bom, nós temos rifa que rato, temos rifa que me pendem que eu tenho que fazer, mas naturalmente, nós temos que cuidar da sua saúde, porque se é, nós temos que contar um hobby com o que eu cuido da sua saúde. Nós estamos mais agradecidos na Sandy e Janine, para ter nós um dia mais, um ano mais aqui na Ecurandero, para ter que nos mostrar o tour local que nós temos, produto novo, me recordo, ano passado, nós fizemos um teste de um produto, e aqui tem mais produto com add-on na família de produto na aqui na Ecurandero sinetá que está em sintonia, nós quero acordar com nós riba YouTube também, que men botava riba e YouTube channel de Telaruba e riba nos transmitir para mundo completo, que men mitava da waka era noche Paraguai, tá outra em sintonia, nós tem sim papi mês de Corsol, Boneiro, Rulanda, pero ora que boa aí televidente dan for di por exemplo Paraguai, Merca e assim não se pode mencionar round mundo, mirando magia de Páscoa riba e YouTube channel de Telaruba, nós somos super agradecidos Paco esse aí. Vamos começar a mesura, Xumara. Nós começamos a mesura, nós estamos aí assim para adelante para nós conversar com ele e dunele um danke, um outro ano mais com nós compartir e celebrar e hecho que você não traja na bem-estar de nossa saúde. Alô, boa noite, mais danke que você está aqui não sei conosco e espera que nós possamos informar e ajudar nos clientes e país Aruba para adelante. E a noite nós estamos com um produto novo, um serviço novo, e até nós estamos regalando um televidente fiel também a possibilidade de um bonito regalo. Correto, exato. Uma ideia para engrandecer não somente o programa, mas a pessoa que ganha o prêmio aqui também vai ter benefício de um produto também. Então, uma vez que sai o benefício aqui, vai ser mais fácil mesmo para educar outra pessoa riba o produto. E nosso produto vai de baby, vai ter adulto maior? Correto. Aqui não é nosso produto para tur idade, é nota importante. Baby, com um adulto, hoje em dia, não quero ouvir essa gente bem, mas que menos, mas acho que dá uma palavra, né? Adulto maior. Adulto maior. Pero, em todo caso, está bem ou não está bem? Nos tour. Pero, tem produto para tour e de diferente forma, de diferente conteúdo, e nós estamos papi de diferente coisa. Então, e nana, esse aí é bonita, e não está de simplesmente suplemento, pero também tem outro produto que nós podemos educar nos países ribegeles. Seguro que sim. Mas, aquerato, nós estamos em primeiro segmento que e vou também estar demonstrando algum produto novo, novo pavo, para melhorar a saúde. Contento de saco, vou estar metendo com nós televidente ao noite de um programa super bonito, e a minha primeira acaba, quando nós vamos ter um night show ao com roupa e informação para a saúde, e para o meu segmento, quando nós vamos vir com o Aquirato, já dentro do meu segmento, nós vamos ir fazer algo que vai beneficiar incrível. Queda com nós, vamos pausa comercial, agora que nós voltamos, nós estamos vivo e direto ao noite for de Ecurandero. Vinte temporali, vinte aia, lune vizinho, vende show, não te importa, um da bota, aceita pra conectar. Ring de alegria, ring de vende show, um danque na aceita, ring crescendo conexão. Live, ring tanto música, hey. YouTube, prima repeat, oh. É flipe and de Pasco. Ring de aceita, não está cantando, basta
De un mundo opi viaja faltando color, la ganos proteja otro más. Van unir ese color na ruba e fin di aña aquí. Unda sombra de desesperación ta parece, nos acto nan di bondad, lo trece color na vibrante de un situación cutin viaja ta sin color. Den soledad na aruba. La ganos compartía amor y alegría durante día nan di fiesta. Van a hacer temporada aquí y 2024 verdaderamente bendicionado. Buon Pasqua e Feliz Año Nuevo di parte di Aruba Bank. E curandero ha desarrollato la sua propria tecnica, basata sul suo sentito e intuition. E curandero ha sostenuto la salute nella sua forma più naturale per mantenere il corpo balanzato nel suo proprio ritmo. E curandero ti offre prodotto e supplemento na natural per complementare la filosofia di chiropraxia e la salute in generale. E curandero, bo salute ta den bo man. Tá bem, bonita? Bom dia, mãe. Como vai? Bom dia, meu. Como vai? Bom, bom, e como é que você está com o bebê? Sim, eu estou com ele aqui dentro, ando aqui. Não, pô, nós vim para o pé, nós estamos lá para o pé para dentro, mas nem me disse a mãe que bebê e gente grande, mas se queda para fora seguro 2 horas. No momento de pé. Que bom que mesmo? Me está bem, ando? Não, me disse assim, eu só, que eu vou com a mãe, mas se queda pelo menos 2 horas para fora. Pense com a mãe. Mãe, porco nesse? Ah, sim, me porco nele. O bom mesmo me trata porco nele, tem meu desquite. Ok, mãe, trabalho está claro, pero corre que está aqui 2 horas, mãe, não vai para dentro back, não para mim. Ok, mas tá bom. A ueta bebe está aí assunto. No sei back del vidente o non c'è e curandero non sta by haya e promesse che c'ho maniera che non si bisabo den entro caba bo mestre da den sintonia pa sopra cu bo saluta algo cu ta hobby importante ora che non sta papi di magia di pasqua non sta papi di bellezza non sta papi di pagna non sta papi di e celebration di fine anno però saluta algo importante sin salut non noti nada of no Sandy correttamente e tabe sei mesmo sta cominciamo non c'è e promesse segmento conto nos. E per me il segmento non è proprio di postura, ma è importante è passare con postura che dicta la salute. Gran parte, se hai un gente non è dato, hobby hobby in casa, comincia a cana dobla, sa che la persona che sua salute non è in migliore condizione. E bota bira più mas ligera anche, che la postura ta dicta con la salute che è avanzata in futuro. Quindi il prodotto che non è presentato mostra uno simple, per dare un cambio grande in la postura. È un cosciente di tricore, que está desenhado para melhorar a curvatura do boneco mientras que está drumi. A maioria de nós passa o inteiro dia dobrado diante do computador, off com o telefone, off depois nós acende a televisão, nós cozinhar, nós trajar, lá com a equipe, tudo coisa dobrada. Então, nós não tomamos o tempo para fazer a correção e manter uma postura debida. Nós estamos treinando, vamos para o gym, vamos para o ano, vamos treinar com uma postura também. Que me não, em vez de fazer a correção, na danha a postura um tiki mais, mientras que nanta trin. Então, aqui nanta uma forma, cupa 6 para 8 horas, bobo hasi correção, cubo postura. E cosinche aqui tem um desenho, cubo drumi, tanto de banda e peixe arriba, e eta traha para mucha e teco adulto, que men e nota é discriminata um pouco, não? E também sua textura, tá diferente para diferente peso, largura de neck, tamanho e idade. Que nós podemos usar gentil ou um pouco mais firme. E com isso, aqui, que está desenhado com o robô drume, a maioria de nossos necks que está virado adiante, é para melhorar a curvatura back. Ora, é melhorar a curvatura, tem uma tendência que o neck pode virar um pouco stiff. Então, aqui não, algum gênero está espanta, mas o neck está bom. Isso aí que é que está ajudando, então está fazendo correção. Junto com isso aqui, está melhorando a respiração também. Que meu Deus, vai ralar o seu, meu irmão. Pareja bani bota bira hobby contento, pues hobby viaja. Erongamento, no claro. Erongamento de bira menos. Que men, hecho influencia hobby positivo.
con la famiglia e con il sistema di famiglia per funzionare. E non è un duradero, facile per lavorare e facile per mantenere. Allora, dipende dall'età, dipende dalla persona o da un cugino che ha fatto turende? No, e non è un cugino che ha fatto turende. C'è un cugino che è più piccolo, che non si può usare per molto, e anche rende un più piccolo di tamaio, rende un neck più largo, un cugino che è più grande, non è più dico, un rende un po' più pesante, anche può usare un cugino che è più grande e un po' più firme. Perché non peso anche da dicta con la drumeria BG, che è un differente tamaio e size, e disegno di cucinchita. Non sa che il drumimento è un problema molto serio nella roba, di molta gente che soffre di sacchi, che non può pegare sonno. Un cucinchita ti aiutava con questo? Correttamente, perché una vez che può cair, sossegar debitamente e respirar normal, automaticamente può drumire la mente, ha più ossigeno e è un parte curativo anche. Una vez che può avere sufficiente ossigeno di mio corpo, inflammazione ti avrà meno e può sossegar debitamente il sistema neurológico para trabalhar bom e agora bom, tá? Agora vou dormir, tem momento que o cérebro deve estar mais ativo para melhorar a digestão e roupa e outra coisa em corpo para por cura. Fantástico, você não tem que sentir aqui na é curandeiro, que amanhã for de manhã não por cumprir saque ou você não está abrindo de aluna? De aluna não por raia é saque e é saque está vira nosso regalo de água e noite também. Uau! Mira, já, nós estamos aí rifa, um dia que o cinti não é noite, correto? Sim, corretamente. E ganador é hora também tem a choice, depende da hora e persona bem para dentro. Uhum. E hora nós estamos saindo na qua, ou se é que regalar um render, tá bem, ok, a mim também regalar me you, então eu tenho que descrever you para nós ver que tamanho, que está debido para a persona. Yeah. Também essa aqui também está nosso regalo, nosso rifa ao noite para nós clientes, não? E nós render na televisão que está lá na casa, e o mundo, isso não é, mas se chega assim, não? Mas você tem habilidade para chegar aqui, não? Pero e poi hai il numero anche se puoi scrivere la screen na riba pantalla. Ok, quindi ora non sa ripetere il numero di telefono per se ne chi può chiamare televidente per ricordare il numero se andi per non si può annunciare in pantalla nel momento non è qui. No, a me non ti ricordi per riba pantalla. Non ti puoi avvisare, sì, non ti puoi scrivere per me per se ne chi non annuncia e per tutti i nostri televidenti è 592-6602. Mi ti ripeti 592-6602. Non ti chiama di un numero e fam, corretto? Correttamente. Ok, quindi chiamo un rato nel numero di telefono, è in pantalla, 592-6602, sei il numero di telefono, botta un buon numero e buon fam, un rende a un'occhi ti gana e così in giacca. Ora voglio menzionare algo molto importante, un maior che gane regala su you, e correzione se vuoi cominciare in un'età più giovane, più migliore. Correttamente, vorrà il dia a un'occhi che abbiamo una malessa, che non abbiamo molto, non pegare il telefono. Yes. É tão uma lesa, é tão uma adicção. Então, a maioria de nós jovens já tem problema com postura, acaba. A maioria de nós jovens está assim, né? Que men, e não sabe acaba de adelantar, angel, para via de telefone e falta de movimento e mal postura, e cérebro de jovem não está quedando mais chiquito com a nossa geração. Uau! Bota, mira, aqui com um cocinte tour por raça, não somente Pabo, mas Pabo e não para gente da família, angel, é cocinte aqui. Então, nós queremos invitar para chegar na e-curandeiro, compra um, agora nós estamos rifando um, e número de telefone, como eu digo, chama, está 592-6602, 592-6602, chama de um bom número, e bom fam, bota participando para ganhar. E così c'è anche. Non si segue, Sandy? Mi sono dimasso? Sì, non si segue di via. Un altro prodotto che non si trece è Hot and Cold Pack. Aqui. È sai che è un coso molto simple, molto facile che non si può usare nella casa. È Hot and Cold Pack. Aqui, bota semplicemente ponete in frigidaire. Sake huzele, bopo huzele pa baja inflamacion, pa trata golpinan, e enda importa, trove e tin di ture dat, di mucha te grandi. Pa so ki oro ko ta un accident po suzede na kas, i bopo dis lage den freezer. E ta hopi duradero, e ta wanta hopi aia si bo cuide debidamente. Si bo chiare caliente, ma sia facile bota coge pone de microwave, kentele, bota bira pone ribaia aria kubo mester di je, e per migliorare la circolazione di sangue non onda trova a promuovere la sanazione. Okay. Che sa che è un prodotto molto semplice, ma che tu guardo usare, per guardo usare diario nella casa. Che ora bota usa caliente, che ora bota usa frio? E tu varia, perché ti rende no porco frio. Ok. Non e porco se un funzione caliente e frio? No, c'è una differenza. La gran parte caliente tu guardo per promuovere sangue e più sanazione.
Pero hopi biaja e frio, to guardo usapa baja inflamación, golpe nan direca cabe suceder. Pero na mesmo momento, cora, te ao en día, non sa aia sa na rua, pero de mundo de chiropractic.